Necessidade comum aqui. Agora todo mundo mexe com dado comum. Ainda tem. Fala, cara. Vou escolher um para Santo Reis. Deixa eu fazer um para mais. We'll be right back.
três monarcas bonitos. Hoje é o aniversário dessa casa abandonada. Quarto escuro, cama fria, não tem ninguém. Estou chorando com a falta do meu bem. Thank you.